Namesake, para todos os estilos, para todas as categorias. Para quem ama beach tênis, use Zake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zake.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa combinação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta.
O topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Knox makes you improve. Prepare-se para o Play! O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo! Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Matos Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Não tem.
Santa, lá vou eu. Bonfim, Mangabara, Sabutamba, Alfim. Moro bem no coração do meu Brasil. Palmas, capital pujante, sol quente, mãe gentil. Sou tocantinense, esse é meu melhor estado. Terra do capim dourado, da sussa e do querer bem. Franguinho caipira, onde que eu não dispenso. Diamantes, amigos do Beat Tênis, Plebetei, ao vivo, diretamente de Palmas, Tocantins, vamos que vamos para a grande semifinal da categoria masculina profissional de Beat Tênis, confronto entre Alan Oliveira e Daniel Mola, contra Fabrício Neis e Daniel Schmidt. Esse é o confronto aqui dessa semifinal. A outra semifinal, o confronto é entre Hugo Russo e Leonardo Branco, contra Ramon Natugedes e Axel Samardzic. Então, vamos ver quem que leva a vaga para a grande final aqui do ITF BT 200, aqui de Palmas, esse torneio aqui que é patrocinado pela Kona, meus amigos. Se preparem, entre outras marcas que apoiam aqui Mitsubishi, entre outras marcas que apoiam esse grande evento realizado aqui pelo Júnior Arena Caterine. Por aqui, muito, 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 muito calor. Agora os atletas vão ter que dá o máximo aí para conseguir o melhor desempenho aqui nessa partida. Fabrício Neis aí, que é um atleta que vem se destacando aí demais, demais. Todo o seu talento, sua parte mental aí. O canhoto Fabrício Neis também é atleta em engenharia do corpo, que é parceira do PlayBT também. Um abraço aí para todos. Alexandre aí, todos aí da engenharia do corpo. Tamo junto aí, um parceiro aí do PlayBT. Uma gigante aí, mais de 100 unidades de academias de musculação pelo Brasil aí. Essa gigante engenharia do corpo. Aí, tá aí na tela pra vocês aí. Fabrício Neis é o nome dele. Um atleta que veio do tênis, né? Foi profissional de tênis. E agora aí tá no beach tênis, fazendo aí toda a sua performance, sua carreira aí no beach tênis. Grande Fabrício Neis. E também temos aí, do outro lado, Alan Oliveira, que fez um jogo duríssimo lá na semifinal aí, perdeu o primeiro set, ganhou no super tiebreak aí Alan Oliveira e Daniel Mola. Um jogo aí contra o Salsicha e o Lobo. Augusto Oliveira e o Murilo Valadares. Aí um jogo dificílimo, dificílimo aí pro Daniel Mola e Alan Oliveira. Vamos ver agora essa semifinal como que vai ser. Quero dar um bom dia a toda a minha equipe. Rainha Staroli, Patrícia Cap, Josué Rabelo, Jailson Dias, Renata Dias também está no comando do Instagram. E também o nosso bom dia para você, Marcos Ferreira. Bora que bora para essa semifinal, meu amigo. Liga o microfone aqui. Pera aí, Marcos Ferreira. Liga aí, é play. Aê, garota, agora vai. Play, Marcos Ferreira, bom dia. Bom dia, Evandro Rufino. Bom dia a todos que estão nos assistindo, a toda a equipe do Play BT. É um jogo aí de pegar fogo aqui na quadra central, hein, Evandro? Alan e Daniel Mola tiveram bastante dificuldade ontem, né, conforme você falou, contra uma dupla de Salvador, a dupla também que surpreendeu, né, já de Salvador. Conhecida como a Torre de Dendê. A Torre de Dendê? A Torre de Dendê, a Torre de Dendê aí. Como que é essa história aí? Ah, porque é muita pimenta ali, os baianos ali são arretados, os baianos ali são arretados. É apimentado, né? É apimentado o negócio ali. Eles ganharam da primeira rodada, né, do Ayrton e do Flavinho, já tiraram uma dupla forte e por pouco aí não ganharam o jogo de ontem também. Eu conversei um pouquinho que eles estão lá no meu hotel, né, o Salsicha. Ganharam o primeiro set, foi no tie-break, né, o segundo set, e acabaram perdendo no super. E com certeza essa vitória aí do Alan e do Mola fortaleceu eles também, né? Porque é importante também, né, Evandro? Ganhar na dificuldade, né? Às vezes você chega até numa semifinal, às vezes você chega até numa própria final, num torneio no qual você não enfrenta muitas dificuldades, e pega um jogo assim, né, mais expressivo. No caso, eles estão pegando um cabeça de chave agora. Então é importante que eles já, com certeza, vão entrar bem ligados aí na partida.
O Alan que tá com aquela joelheira ali, não sei se ele tá com alguma dor, né? É, ele não tava jogando com isso daí, não. Nunca vi ele jogando, com joelheira. Enfim, e o Daniel Schmidt e o Reis, né? O Fabrício Neis. O Daniel Schmidt também é um jogador já mais experiente, né? Tive a oportunidade de jogar com eles algumas vezes. É um jogador bem sólido. Ele que meio que deu início, né, ao top spin ali de backhand, utilizava bastante. No começo bastante gente criticava, mas hoje muita gente usa também e vê que em alguns momentos é eficiente, né, essa técnica. A gente vai falar um pouquinho provavelmente ao decorrer da partida aí sobre isso também, né, a minha visão que eu tenho sobre esse determinado golpe. E o Fabrício Neis, que é um jogador recente, né, que veio do tênis, no beach tênis, mas que já alcançou resultados expressivos, né? Já. Ele ganhou o BT100 com o Ayrton, né, em cima do Petrone e do Pontinho. Eu consegui acompanhar um pouco esse jogo. E deu pra fazer uma leitura, já que é um jogador bem técnico, né? Bem técnico, tem a mão pesada também. Exato. Roda muita bola, canhoto. E essa experiência do tênis também, essa questão do mental dele é muito boa. Você vai perceber na partida aí que ele tem um mental bem apurado aí. Consegue lidar com as adversidades da partida aí o atleta Fabrício Neis. O tênis, ele é um esporte muito completo, né, Evandro? Eu tive a oportunidade também, joguei tênis minha vida toda. Antes do beach tênis até jogava tênis, era professor de tênis. E realmente você enfrenta muitas situações onde você se encontra sozinho na partida, né? O tênis é muito individual. Então acaba fortalecendo demais essa parte mental, né, do atleta. E essa calma, né? O tênis é um jogo mais cadenciado, é um jogo bastante pensado, bastante estratégico. Então isso que o Fabrício Neis aí traz de bastante positivo, até porque ele não alcançou um nível fraco do tênis, né? Ele foi um jogador de relevância aí dentro do circuito do tênis e com certeza isso fortalece ele para o beach tênis. Fora, né, o que a gente tá cansado de saber da parte técnica, né, que é a parte empunhadura, domina bem a empunhadura continental, né, domina bem os efeitos. Até normalmente os amadores eles falam, pô, aquele ali tem uma mão boa, é mão de tenista, né, a munheca de tenista, então esconde bem a bola, tem a munheca ali soltinha, enfim, vai ser um ótimo jogo. E ontem também, vou falar pra você, hein, o último jogo aqui, acho que foi quase pra meia-noite, aí pela questão, teve alguns atrasos aí, porque os jogos foram muito longos, né, então não tem como, aqueles jogos atrasam a rodada. Teve um jogo aí do Vitinho e o Frederico Galeazzi contra o Nacho Guedes e o Axel. Que partida que eles fizeram ontem à noite aqui, foi, olha, que espetáculo. Quem quiser assistir esse jogo, tá gravado no nosso Instagram. Eu até postei o match point quando o Nacho vence ali. Que jogo extraordinário, que confiança, estavam os quatro atletas. Ó, e eu vou te falar, hein, impressionante o nível técnico que eles jogaram ontem, foi sensacional. Aí a última rodada aí foi quase até meia-noite essa partida. Acabou o Axel e o Nacho vencendo, mas o Vitinho, Frederico Galeazzi, tá jogando. Olha, eu vou falar com você, o Galeazzi tá numa fase que eu vou. Que jogou o menino, impressionante. Que jogo, que partida. Então, de parabéns aí. Mais um torneio excelente, mais uma partida excelente que a gente pôde acompanhar. Agora vamos acompanhar essa semifinal por aqui. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. É play, é ao vivo. É agora, Marcos Ferreira. É isso aí, Evandro Rufino. Vamos que vamos. E o Nacho e o Axel estão em quadra também, né? Ou vão entrar daqui a pouco? Vão entrar daqui a pouco. Já deve estar entrando já contra o Hugo e o Leonardo Branco. Legal. A gente vai tentando passar todas as informações para vocês aqui. Bora que bora, Daniel Mola no serviço. Começando o Neis aí com o seu smash rodado. E muita qualidade. Atleta Engenharia do Corpo. Está on. Alô, Caxias do Sul. Engenharia do Corpo, o maior complexo de beach tennis do mundo, com quadra indoor. Boa bola do Alan. Veio a paralela no backhand do Schmidt. Se deu bem, 15 iguais. A gente já começa vendo muita qualidade aí no smash de ambos os jogadores, né, Evandro? O smash anterior também do Neis, com muita rotação.
Daniel vem no gancho. Fabrício empurra essa bola ao meio. Daniel Schmidt. Schmidt tem um saque pesado, a galera fala no circuito aí. Fala que o saque do Schmidt aí tem que travar a raquete na mão ali, senão empurra pra trás. Tem um saque pesado, Daniel Schmidt. Também tem um ritual gigante, né? Rapaz, tem que ter paciência, né? Bastante paciência pro saque do Schmidt. É verdade, Evandro. Schmidt salvou. Alan vem de gancho ali. Daniel Mola entra no ponto. Fabrício desmexe. Fabrício empurra essa bola ao meio. Schmidt deixa na rede. Mas falando do saque do Schmidt, Evandro, melhorou demais. Porque no começo ele fazia o bate-bola ali, ó. Demorava. O mesmo movimento que você bate com o tênis, né? Ele também veio do tênis, então ele tinha o hábito de bater a bolinha no chão, como todo tenista. Só que era um tique realmente e demorava ainda mais. Então, assim, hoje tá um pouco melhor, mas ainda incomoda muita gente. Fabrício Neis. Alô, Caxias do Sul? Fabrício Neis está on na partida. Já fez um toque ali, já cresceu na rede, ó. Empurrou, avançou e matou o ponto. Essa bola coloca pra fora, temos o quê? 40 iguais. É o ponto decisivo do game, meus amigos. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Fogo no parquinho. E a play. É, Alan Oliveira. Já vem na vibração, sabe que é importante, 40 iguais, apesar do início da partida, muito importante já vencer esse 40 iguais aí, sai na energia ali, Alan Oliveira. Teve paciência, né, Evandro, de trabalhar bem o ponto e esperar a bola certa aí, pra poder acelerar o smash. E não precisou de um smash tão potente, né, ele rodou um pouco a bola, acho que até o Neis pensou que havia uma porrada mais forte, ele afastou um pouquinho e a bola acabou saindo curta ali para a defesa do Neis. Isso aí. Bora que bora. No serviço agora aqui o canhoto. Saca bem também o Fabrício, hein? Saca bem, é bom sacador. Vamos acompanhar. Aí na audiência aí já somos 1.700 aparelhos conectados. Alto bola. Gancho do Alan acabou saindo. Fabrício no serviço. Colocou pra fora essa bola. Devolução do Daniel Mola. A curva que a bola faz fica bem. Sacou bem do meio aqui. A câmera consegue pegar bastante essa curva que a bola faz, né? Ela vai ali pro Alan e volta pro Daniel Mola. A curva que a bolinha faz. É o famoso saque bumerangue, viu? É, ele vai e volta. Daqui a pouco mandar um oi pra galera do nosso chat aqui. Sempre o pessoal nos acompanhando aqui. Out bola. 40-0. Só acompanha o Fabrício ali, coloca essa bola pra fora, Daniel. Chance da confirmação pra deixar tudo igual no placar. Fabrício, lobby. Vencedor de Fabrício Neis. É, meu amigo. Marcos Ferreira, o homem tem toque, hein? Tem precisão no movimento, hein? Olha o lobby que ele faz. Ele vai com o corpo pra cruzada e puxa pra paralela.
Excelente bola. Exato, Evandro Rufino. E ele conseguiu pegar essa bola bem alta, né? Então, assim, o grande benefício de você pegar a bola alta, mesmo com a raquete em formato, né, de bandeja, assim, pegando o voleio baixo, é que você encurta mais o tempo de reação do adversário. Então ali o Mola teve pouquíssimo tempo de reação, tanto é que ele travou, né? Ficou parado ali. E o lobby foi perfeito. 0-15. Uma curtinha do Schmidt. Olha que o Daniel é rápido, hein? Olha que o Daniel Mola é rápido, hein? Mas não conseguiu chegar, não. Não conseguiu chegar. 15 iguais agora. Um saque mais pesado do Alan ali pra cima do Fabrício. E é play. Ficou na rede essa bola, agora não passa, não passa não. 15-30. Colocou pra fora. Foi não, ace, né? Ace do Alan Oliveira. Colocou bem esse saque na 3 ali, ó. A bola pegou no final da... Foi bem em cima do limite ali, ó. Boa bola do... Bom saque do Alan Oliveira. Trinta iguais. Agora forçou o saque, agora é out-bola. Esse saque passou um pouco alto da rede, né, Evandro? Acho que até girou um pouquinho, mas... Saiu. É, mas saiu bem. 30-40. Devolução do Schmidt. Schmidt novamente, Daniel Mola, paralela. Mais um 40 iguais, ponto decisivo do game, Marcos Ferreira. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Fogo no parquinho, segundo 40 iguais da partida. Vamos ver quem leva. Primeiro quem levou foi Alan Oliveira e Daniel Mola. Play. Gostou do Fabrício. Fabrício, lobby. Essa bola volta de gancho ali do Alan. Segue no ponto. Fabrício, mais um lobby na paralela. Gancho do Fabrício novamente. Schmidt dá um toque. Fabrício vem, smash na paralela. Meu Deus do céu, que categoria. Smash difícil. Ele teve que trocar de lado, mas mesmo assim, na passada, ó, só fatiou. Olha no replay, só fatiou. Ó, que visão, hein? Impressionante, Evandro, que bola do México, menino. Fabrício Nunes. A gente vai no comercial porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Max Ferreira de Beach Tênis. Entre em contato conosco. Use Zay.
Bora que bora, meus amigos. Voltamos que voltamos com o placar de 2-1. Agora vai pro serviço agora o atleta Daniel Schmidt, sacando nesse momento. E dá-lhe ritual. Bora que bora com o ritual do Daniel Schmidt. Lob no meio, Schmidt vem desmash, defesa do Alan. Fabrício coloca pra fora, coloca pra fora. Tava longe, alongou bem os braços ali, mas essa bola acabou saindo. Devolução do Daniel Mola, lobby. É, lobby preciso do Fabrício Neis, hein? Ele gosta do lobinho, lobby bem no limite, né? Fica difícil esse lobby, né? É, ele pega a bola alta, né? Pega então, a bola alta. Aquela história, em curto tempo de reação, o Mola ainda tava na base defensiva, né? Vai ficar bem difícil pegar. Isso porque o Mola é rápido, né? Muito. Foi o que você falou. Schmidt no saque. Lobby, lobby, lobby. Novamente, lobby pra cima do Daniel Mola, hein? É, Dani, ele dá um passinho pra trás, hein? Dá um passinho pra trás aí aqui. O menino é apurado no lobby, hein? Terceiro já, hein? Terceiro que ele solta aqui. Faz o ponto, ele, né? Soltou um pra cima do Alan, só que o Alan conseguiu pegar de gancho. Sim. Então, começa a prestar atenção aí, porque é alguma das estratégias aí da dupla Schmidt e Fabrício Neis. Chamou na curta. Bola ao meio. É, aí quem tirou o tempo de reação foi o Alan. Aí quem foi rápido e ligeiro foi o Alan Oliveira. Colocou na cruzada. Ele deu aquela bola mais chutada ali ao meio, né? Forçando o Neis a se esticar ali, se deslocar para o meio para pegar a bola. E conseguiu uma boa antecipação ali, quebrando o tempo do Fabrício Neis. Muito inteligente agora o Alan Oliveira. 30 iguais. Mais um lobby do Daniel. O Daniel é no limite. Fabrício vem desmash agora. Defesa do Daniel Mola. Belo ponto. Essa bola flutua. Alan Oliveira não perdoa. Essa bola flutua. Alan Oliveira não perdoa. Coloca na paralela. Boa defesa aí nessa bola do Daniel. Do Mola, né? O Alan foi inteligente. Viu que o Ney estava chegando um pouco atrasado na bola e deu um passo para frente. É muito importante, viu, Evandro, esse deslocamento do jogador de acordo com cada bola, né? É, se você percebe que você está deslocando o adversário está chegando desequilibrado, você está numa chance maior de ataque, você ir comendo esses pedacinhos de quadra é o que vai encurtar ainda mais o tempo de reação da próxima bola para o teu adversário. Fabrício, two combination. Resumindo, um bom lobby, avança. Exato. Um avança, o outro toma conta ali no fundo da quadra e tá tudo certo. É muito delicado, né? Porque o resumo é isso, mas é porque depende como a pessoa chega no lobby. Porque às vezes você pode dar um bom lobby no Neis, mas se ele chegar bem, você sabe que ele vai rodar bem a bola, né? Vai vir uma... Avança um pouquinho. É, aí você não pode avançar tanto. Aí de repente você mantém, você afasta. Tudo depende de quem tá esmexendo do outro lado, como a pessoa tá chegando. E é o terceiro 40 iguais, hein? Fogo no parquinho, vamos ver quem leva aí. Tá 1-1 de 40 iguais. Schmidt no saque. 2-1. E é play. Daniel Mola, Fabrício. Lobby, lobby, lobby. Daniel vem no gancho. Alan. Fabrício Neis. Sons pra paralela. E agora sobrou o Daniel Mola, vem desmash. Não consegue impor aquele ritmo. Lobby. Olha que jogo, hein? Que ponto, tá louco.
Ai, que bonito de ver. Daniel Mota sendo exigido demais aí nesse ponto. Tem mais um lobby, hein? Backhand. Trouxe pra curta. Alan empurra no meio. Fabrício novamente essa bola ao meio. Lobby, lobby, lobby. Out. Bola! Que ponto extraordinário na quadra central. É o melhor do beach tennis mundial aqui nas areias da Arena Catherine, meu amigo Marcos Ferreira. Comenta esse ponto. Que sensacional, hein? Daniel Mota segurou, hein? Daniel Mota segurou porque o que tomou de lobby foi buscar. Não estava escrito e depois acabou contando com o erro do Daniel Schmidt. Esse é o tal volume de jogo, Evandro Rufino. É isso que volume. A gente fala, quando é volume de jogo, percebe que é um momento delicado, 40 iguais, nenhum dos atletas estavam querendo errar. Se for contar o número de trocas de bola aí no meio da quadra, a gente vai ver que foi muito superior a qualquer número aí de bolas nas laterais, né? E o erro acabou vindo de um lobby aí na lateral do Schmidt. Então... realmente, se a gente deve, né, focar bastante o meio da quadra, né, e a paralela ali, normalmente é, um destro e um canhoto, né, é sempre bom fazer o jogo na frente do jogador da que é canhoto, né, no caso ali o Neis, foi isso que eles fizeram naquele ponto anterior. 38 trocas teve, meu amigo Marcos Ferreira. Caramba. Chegou a informação aqui. E é troca, hein? Aí nessa hora, 38 trocas de bola. É, meus amigos, é semifinal, ITFBT 200, nível hard dessa partida. Que bacana, muito bom ver. Tome lobby, Daniel Mota. O Schmidt vem desmatch, põe pra baixo. Daniel Schmidt, 0-30, 2-2. É um jogo que vai exigir bastante da parte física dos atletas também, Evandro. Muito. Tem que ver se mantém esse ritmo, né? Porque esse calor, daqui a pouco, segundo set dá uma... é difícil ficar nessa intensidade toda aí que estão aí, hein? Muito quente, hein? Daniel, um saque mais colocado. Lobson do Schmidt, vem de smash. Defesa do Daniel, Schmidt na paralela. Fica na rede, a bola do Alan. Fica na rede. Um abraço para o Richard, que está aqui nos acompanhando. Santos também está por aqui. Felipe, Dirce também está por aqui, Edmundo, Tilly Andreotti na nossa torcida também aqui, Chica Benta, Maria Isabel, Cauã também está aqui na nossa audiência, Capi também, grande árbitro, foca no árbitro, Capi. A Bia Vieira também está por aqui, obrigado pela audiência de vocês. 39 trocas aqui a galera falando, realmente... Foi sensacional. Jogo muito técnico, né, Marcos? Como você falou, jogo muito, muito técnico. É, são quatro jogadores inteligentes, né? Trabalham bastante o ponto. O jogo vai ser detalhe, volume. É. Muito volume, e isso que eu ia falar agora. A categoria masculina não tem todo esse volume, geralmente, né? Geralmente é cinco bolas, acabou o ponto. Pancadaria, né? Pancadaria, pá, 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 acabou, beleza. Segue o próximo sacador. Mas aqui o negócio tá diferenciado. Tá diferenciado o volume aqui. Tá absurdo aqui. Placar aí de 3-2, intervalo comercial, porque é pra IBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos. A galera tá animada aqui no chat, muitos comentários. Tamo junto, obrigado pela audiência de todos vocês aí. E é play. Um abraço pro Dodô Januário, Evandro. Nossa, tá Adolfo Januário, tá diferenciado. Nos assistindo. Hein? Esse, o maior PIB do Beach Tennis é Adolfo Januário, impressionante. Técnico do Alan Nossa Oliveira. Nossa senhora, sabe tudo. Tá acompanhando aí o atleta dele. Isadora Simões também é atleta do Adolfo Januário. Diferenciado, diferenciado Adolfo Januário. Um abraço, canhotinho. E segue volume, hein? Segue volume, hein? Jogo bom, hein? Jogo bom. 15 iguais. Fabrício no saque. Atleta Engenharia do Corpo, nossa parceira e patrocinadora também. Colocou pra fora o Fabrício, pegou mal na raquete, out bola. 15-30. Concentração do Fabrício e é play. Defesa do Alan, essa bola volta, Schmidt no backhand. Mais um backhand do Schmidt. Daniel entra no ponto. Lobe em cima do Daniel Mola. Empurrou no meio. Out-bola, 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 out-bola. É aquela defesa do Alan no começo do ponto que fez, colocou eles aí na... Colocou eles nesse ponto, né? Que o ponto estava praticamente perdido, o Alan conseguiu defender. Aí foram construindo o volume. E agora aí a chance da quebra no saque do Fabrício. 15-40. Voltou tudo, né, Evandro? Voltou tudo. Olha, voltou mais uma, volta mais uma, volta mais uma, volta mais uma. E out bola, rapaz. Acelera uma, duas, três, quatro bolas pra matar o ponto. Paredão do Daniel Mola, hein? Paredão. Ó. Uma. Duas. Três. O Mola tá fazendo essa bola voltar, quatro. Evandro, mas não tá conseguindo... Direcionar essa defesa, né? É. Evitar com que a bola se torne um ataque pro adversário, né? A bola tá voltando pro adversário atacar de novo. Tem que melhorar um pouco a qualidade. É difícil. Schmidt, bola alta pro Daniel Mola, gancho. Mais uma defesa do Daniel Mola. Só dá Daniel Mola, hein? Jogando só a australiana. Lá bomba de Daniel Mola! É, meu amigo! É, meu amigo! Segura esse menino! Impressionante, impressionante! O que segurou e serviço quebrado. Daniel Mola, Daniel Mola. Chama no volume e finaliza no smash com o quinto elemento. Só pra dar um tempero a mais. Marcos Ferreira. Acho que ele cansou de passar a bolinha pro outro lado, né? Ele falou, deixa eu soltar logo esse smash. A gente tava falando... Na hora certa, né? É, exato. A gente tava falando aqui que ele ainda não tinha soltado esse smash, né? Ele que faz muito bem essa bola com salto. É um jogador que tem muita impulsão e acha sempre bem o time, né? Da bola. E com a ajudinha ali da fita, a bola passou e deixou tudo igual. 3-3. Belíssimo jogo, hein? Belíssima partida, hein? Belíssima partida. Boa bola do Fabrício. Na paralela. No limite, né? Em cima da linha. Em cima da linha. Ótima bola. Precisão do atleta. Ó. É, meus amigos, o que vocês estão vendo aqui nessa partida, isso não é normal. Esse volume todo aí, desses atletas aí. Espetacular, hein? Espetacular. Que partida. Daniel Mola, Daniel Mola. Coloca essa bola. Foi pra fora, Evandro? Acho que foi pra fora. Foi fora essa bola. Ele saltou ali, ó. Saiu um pouquinho, né? Colocou pra fora. Fabrício na hora já acusa ali. Levanta o dedinho. 0-30. Vamos,
Alt-bola. 15-30. O Alan deixou essa bola andar. Alan na concentração. E é play. Colocou pra fora esse saque. 15-40. Tá passando um pouco alto ali o saque do Alan, né? Ele até tá girando um pouco a bola, mas... quando passa alto da rede, Ivan, é difícil. A bola acaba saindo mesmo. O pessoal tá resgatando a bolinha. Caiu acho que atrás aqui, bancada. Tá tudo certo. Segue o Alan no serviço, pressionado em 15-40, 3-3. É, novamente saque para fora. Saque para fora, serviço quebrado. No placar aí temos aí 4-3. Renan Staroli chama aquele recado de A a Zandi de Janarouca. Fala, amantes, amigos do Beach Tênis. Novidade, fogo no parquinho de A a Zandi. Apresento a vocês as novas raquetes e já queridinhas Z Attack, Z Power, Z Balance e Z Tech. Use o cupom ZPLAYBT no site da Zandi Beach Tennis e tenha um desconto para lá especial. Vamos, time! É, amantes, amigos do Beach Tennis e também, o PlayBT está com uma super ativação aí no nosso site www.lojadoplay.com.br com 40% off nos produtos aí da TOF para você poder comprar e ficar aí tranquilo. Ó, creme nanotérmico número 1, número 2, Sleep e o Grip. Promotof, 40% off. Aproveitem, aproveita a oportunidade que vale muito a pena para vocês aí estarem adquirindo esses produtos. E também temos aí dos dias 11 a 17 de dezembro, ITF BT 200 Garopaba, Praia da Ferrugem. Mormai de volta aí na organização desse torneio aí para vocês aí, que é um dos mais charmosos do circuito. Praia da Ferrugem, só vamos, um paraíso a Praia da Ferrugem, lindo, lindo, lindo demais lá. Em dezembro estaremos por lá fazendo a cobertura do BT 200. Agora Daniel Schmidt vai para o saque com a vantagem de 4-3. Vai dar clínica na Ilha Bela, Marcos? Você vai ter clínica em Ilha Bela? O pessoal tá falando que já tá. Vai comparecer lá, em peso aí, ó. Sim, Evandro. Vou estar lá no Yacht Club de Ilha Bela nos dias 14 e 15 de outubro. Uma clínica exclusiva lá para os associados. Então, você que é associado aí do Yacht Club, só entrar no aplicativo da TF Sports e garantir a sua vaga. Tá aí, pessoal. O Flo já tá com presença confirmada aí na clínica de Marcos Ferreira. Bora que bora. Schmidt no serviço. Labum! Aí Daniel Schmidt. Rapaz, colocou potência ali. Foi forte esse smash. Nossa senhora. O Alan protegeu as partes baixas ali, né? Percebeu? Protegeu as partes baixas, né? É, ali, porque senão se pega. Ele que não tem filho ainda, é, né? É, toma cuidado. Olha lá, só protegeu ali. Só? Opa, tudo certo. Segue o baile. Tudo bem, certo. Bem, bom, bom. Vai. Foi só um ponto, né? Ai, ai, ai. 30-0. 40-0. Rodrigo Mesquita tá por aqui também, grande Rodrigo Mesquita. Obrigado pela sua audiência. Acompanhando ao vivo o PlayBT. Um abraço pra você, família. Tamo junto. Quarenta a
salva ali o Schmidt, Daniel Mola agora. Labomba de Daniel Mola. Pancadaria. Schmidt trouxe na paralela, salvou. Aí o Dani só solta o braço. Fabrício salva de backhand. Daniel Mola vem de smash rodado lá de trás. Out bola. Escalando o game. Daniel Mola e Alan Oliveira. 40-30. É um game importante aí pro Alan e pro Mola, né? Tentar a quebra pra poder devolver a quebra, né? Que fizeram eles aí. Schmidt no serviço. Bastante gente acompanhando essa partida, hein? Bastante gente aqui, né, na quadra central acompanhando esse jogo. Somos mais de 2.500 aparelhos conectados. Também muita gente nos assiste nesse momento. E Daniel Schmidt confirma seu serviço. Faz 5-3 neste momento. E quem vai pro saque agora aqui? É o Daniel Mola, né? Daniel Mola que vem sacar esse lado. Evandro, você comentou da clínica de Ilhabela. Sim. Mas antes, agora no próximo final de semana, eu estarei presente num evento bem legal, que é o Trancoso Running da Track and Field. É um evento de corrida, né? E que após a finalização da corrida, eu vou estar esperando lá os atletas para bater uma bola de beach tennis, fazer uma experiência lá. Trancoso mesmo? Trancoso, em Trancoso. Tá bem de destino, viu, Marcos Ferreira? Tá complicado pra você, viu? Tá é bom Trancoso, de Ilha Bela. tá bem. Graças a Track and Field, esses lugares bacana, que ela me leva. Muito legal mesmo. Também essa questão de apresentar o esporte, né, pra um outro tipo de público também, isso aí fomenta demais, muito bom. É isso mesmo. Trancoso é muito bonito, já te vi por lá já. Algumas vezes aí, aquela Praia do Espelho ali, uxi. É lindo, não conhece lá ainda? Não, Trancoso então nunca foi, primeira vez. Tem o quadrado lá pra fazer a noite aí, passear com a família também, restaurante, bares, moço, muito bom Trancoso. Excelente, praia linda. Vai dar pra aproveitar bem então. Muito, famoso Bahia. Abraço pra todos da Bahia. Sul da Bahia, lindo. Depois ficar um pouquinho mais pra frente ali, tem Caraíva. Aí é bom também, hein? É, o máximo que eu cheguei ali foi a Arraial da Ajuda, né? Fui bastante lá pra Porto Seguro e aí a gente atravessava a balsa pro Arraial da Ajuda. É muito bom ali a região. Temos o placar nesse momento 40-0. Daniel Mola no serviço. 3-5. É, bela bola do Daniel, hein? Estavam judiando ele no lobby, ele também falou, bom, vocês sabem da lobby, eu também sei. Receba esse lobby e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Prepare-se para o Play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de Beach Tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Compre agora mesmo os produtos TOF e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores.
Well, I'm doing well for my age. The dogs are praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. Bora que bora, meus amigos, voltamos. Olha aí a linda cidade de Palmas. Cidade aí projetada para receber 1 milhão de habitantes. É isso, Renan Stahler? 1 milhão, né? Cidade projetada para receber 1 milhão de habitantes, porém ainda tem 350 mil, então tem bastante espaço ainda para ser explorado aqui em Palmas. Tem bastante espaço ainda aí para ser explorado. A coisa linda, a coisa linda. Bom, bora que bora agora. Fabrício sacando pro set, sacando aí em 5-4. E é play. Fabrício salvou. Daniel Mola vem com essa bola paralela. Daniel Mola, meus amigos. Foi bem, hein? O Daniel Schmidt já tinha desistido, o Fabrício salvou. Aí ele veio ali na paralela, ficou longe ali do corpo do Daniel Schmidt, não consegue nem tocar nessa bola. 0-15. Muito bem colocada essa bola agora do Mola e é um game decisivo para eles aí nesse set, né? Game decisivo. Ou faz. Engenharia do corpo no serviço, Fabrício. Fica na rede, não passa não. 0-30. Engraçado, Evandro, que o Mola não tinha confirmado um serviço dele ainda, né? Não, confirmou naquela ali, na hora certa. É, confirmou na hora certa. Mais um saque do Fabrício na rede, olha só. Um 5-3, meio no controle ali. Agora pode virar um 5-5 com essa oportunidade de quebra. Que oportunidade muito boa aí para fazer 5-5 do Daniel Mola e Alan Oliveira. Um baita jogo aqui na quadra central. E agora passou, aí foi na força do ódio. Soltou o braço, levou a fita, levou a linha, a bola passou. Arrastou tudo. Avalanche, Fabrício Neres. Na verdade, o Mola tinha sido quebrado o último. O primeiro game do jogo ele tinha feito, sim. Quem não foi quebrado ainda foi o Neres, né? O Neres que acho que não perdeu nenhum serviço. Agora tá um momento mais complicado ali. Schmidt. E é boa bola. Tá aí, quebrado. Quebrado o serviço, Fabrício Neres. Sai na vibração do Daniel Mola. Ó. Devolveu. Defesa. E é bola boa, temos o placar tudo igual em 5-5, senhoras e senhores. 5-5. Que é o beach tennis, né? Que é o beach tennis. Um jogo que tava meio no controle ali, agora já tá tudo igual novamente. 0-0 por aqui, 0-0. Bora que bora, Alan Oliveira no serviço. Bateu no bico da raquete, essa bola tá saindo, saiu. Graciosa, coloca lá, tá chegando lá, Rainha Sarola, coloca na Graciosa, tá chegando essa bola lá. Saiu agora, out bola, pingou lá no Rio Tocantins. Acabou de pingar, você viu, Marquinhos? Aqui, ó, bem aqui, ó, tá vendo esse ponto aqui, ó? É. Pingou aqui. Não sei se o pessoal de casa conseguiu perceber onde que pingou ali. Foi ali. Foi longe, essa. E a bolinha cravou no coqueiro. Acharam a bolinha. Brincadeiras à parte, segue o play. Alan Oliveira. 15 iguais. Boa bola do Alan. Boa bola do Alan e um game decisivo aqui pra partida, né? Pra esse primeiro game set. Estratégico, né? Aquele game que... 5-5, quem que abre a vantagem de fechar o set. Bom saque do Alan, pesado. 30-15. Para todos os finais, saem no mesmo padrão da chave eliminatória.
Play. A emoção do Daniel Schmidt foi na paralela, tentou surpreender. Surpreende. E no volume ali o Alan acaba colocando pra fora. 30 iguais, joguinho ponto a ponto, meus amigos. Ponto a ponto. Somos mais de 3.100 aparelhos conectados com o PlayBT nesse momento. Um errinho bobo agora do Alan, né, pra lateral. É um momento de decisivo e tem que ter paciência, né? Os atletas têm que ter bastante paciência agora nesse momento. Out-bola, out-bola, out-bola. 40-30. Chance do Vira-Vira. Virou na quadra central. Ela ali dá uma cadenciada. Respira. E segue para o saque. Ace de Alan Oliveira. Confirma seu serviço. Faz 6-5 neste momento, meus amigos. É, e manda um abraço aí para a CN Construtora, com o empreendimento Brava Park, na Praia Brava, em Itajaí, Santa Catarina. Quem quiser saber mais detalhes sobre esse empreendimento, tá aí, ó, QR Code na tela aí, uma super facilidade, uma entrada 100 vezes direto com a construtora para poder comprar seu imóvel na Praia Brava. Também temos aí, o PlayBT também apoia esse evento solidário, o segundo Open Solidário, que está acontecendo esse final de semana no Ravena, em Alphaville. QR Code na tela para você poder fazer a sua doação e fazer o bem, não ver a quem ajudar as crianças carentes. Isso é muito importante. Também temos aí o Outlet da Nox, até 50% off no site da Nox aí. Quem quiser entrar, fiquem à vontade para conhecer as novidades e também ver as raquetes que estão com 50% off. Também temos aí o cupom de desconto PlayBT20. É, Maniacs, cupom de desconto PlayBT20, promoção válida até hoje, dia 24, amanhã já não vale mais esse cupom, então quem quiser comprar, aproveita que a hora é agora. E também temos aí o mês do cliente com a Kona, 30% off em 3 raquetes, esses 3 modelos aí disponíveis para vocês aí no site, só correr lá e conferir qual você quer levar, 3 raquetes com 30% de desconto. E agora o intervalo comercial, porque é PlayBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos com o placar de 5-6, Daniel Schmidt no serviço. Agora acontece na quadra central o famoso vira-vira, virou o placar. Vamos ver como o Schmidt se comporta no seu serviço de saque, agora bem pressionado. Exato, Evandro, momento de faz ou faz aí pro Schmidt, né? Não tem outra escolha. Momento decisivo aí, primeiro set. Bora acompanhar. São 8 movimentos desse, aí o Schmidt vai pro saque, tá, galera? Só pra vocês saberem aí, marcar na estatística aí, acho que são 8 movimentos, aí sim ele vai pro saque. Essa bola flutua, Fabrício no toque. Fabrício desmecha lá de trás, Daniel Mola se defende muito bem. Daniel Schmidt, Alan mergulha. Fabrício desmecha novamente, traz para paralela. É ponto vencedor de Alan Oliveira. Trava na base, chama na paralela e vence o ponto. Defesa do Daniel também. Essa bola aí que o Neis foi pegar, né? Ele era canhoto. Schmidt, né? É, tava difícil ali pros dois, mas como o Neis pegou, ficou ainda mais difícil, né? O quanto ele abriu ali o espaço da quadra, né?
E o Alan foi muito bem aí, tanto nesse lobby anterior, né, que ele fez de peixinho praticamente, como nessa defesa aí. Não foi uma bola fácil de defender. O smash do Neis, ele roda demais. O Alan tá defendendo muito aqui nessa partida. 0-15. Lobby, lobby, lobby. Outbola, outbola, outbola. Ficou na torcida essa, o torcida. Daniel Mola, hein? Nem foi. Olha lá, ele nem foi. A gente tem falado, né, desses lobbies aí do Neis. E saiu pra lateral, né, Evandro? Nem saiu pro fundo. Exato. É, tava acertando tudo bem nesse momento, agora não entra, né? É. E é um momento delicado, decisivo do primeiro set. 0-30, hein? A dois pontos de confirmarem o game aí. Alan Oliveira e Daniel Mola. Agora aí 0-40. Tem aí 4 set points, olha. O tempo inteiro jogaram atrás do placar. Na hora certa viraram. E podem fazer a confirmação agora aí. Se conseguirem a quebra acima do Daniel Schmidt, que tem grandes oportunidades. 40-0. 5-6 e a play. Coloca pra fora, coloca pra fora essa bola do Daniel Schmidt. Coloca pra fora essa bola do Daniel Schmidt. Temos a confirmação do primeiro set pra conta de Alan Oliveira e Daniel Mola. Intervalo comercial, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Matos Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Denny's got on tape.
just wanna picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Mini skirt on. Prepare-se para o play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Amigos, voltamos que voltamos. Schmidt foi ao toalete, então demorou um pouquinho mais do que o normal. Mas o atleta já está de volta. Alan Oliveira está ali. Já preparado, Daniel Mora também. Vamos dar início ao segundo set. Primeiro set eles venceram por 7-5. Uma boa performance, um excelente primeiro set. Muito volume, muitas trocas. Agora, bora que bora, segundo set. Play. Que defesa do Alan, hein, Evandro? Mais uma, hein? Mas agora saiu. Nossa, saiu um pouquinho. Essa bola bateu no bico da raquete. Essa bola sai ao fundo. Outbola, 15 iguais. Patrícia acabou, abaixou a cabeça aqui. Estava vindo essa bola aqui em cima aqui. Só que ela tá ligada, Patrícia, né? Patrícia é ligeira, rápida, né, Patrícia? Muita movimentação em quadra, sabe tudo. Tá voando, Patrícia Cap. Tá voando, ela aí, ó. Olha lá, tá na telinha, a carinha dela. E 30. Daniel no serviço. Mais uma curta. Daniel chega nessa bola também. Agora Schmidt acelera. Schmidt para cima do Alan. Fabrício acelera no meio. Schmidt deixa na rede. Será que tá com o câmbio Schmidt ali? Acho que ainda não, Evandro. Ele costuma ter um histórico de câimbra, né? Sim, ele foi sim, até sim. No banheiro. Faltou perna agora, mesmo aí pra chegar nessa bola, né? Faltou perna mesmo. Talvez um pouco de paciência também, né? Esses pontos mais longos aí, ele... Realmente teve aquele ponto, né? Ponto mais longo do jogo, que ele acabou errando o lobby pra lateral e agora acabou errando o ataque. Tem que ter paciência. Porque o Mola e o Alan voltam tudo. Tá no volume. Fabrício vem de smash, fica na rede. Essa bola não passa. Isola a bolinha nesse momento. Daniel Schmidt coloca essa bolinha agora. Sabe aonde? Nem no, na Graciosa foi. Ela foi, sabe aonde? Foi lá no Jalapão. Na Cachoeira da Formiga. Chegou lá essa bolinha agora, Daniel Schmidt. Isolou. Extravasa na quadra central. Quem tá feliz é a bolinha, então, né, Van? Porque falam que esse lugar é lindo, tá, né? Tá fresquinho lá. Eu vou lá, hein? Tá lá na Cachoeira da Formiga, já fui uma vez, vou de novo. Coisa linda.
Agora colocou pra baixo, Daniel Schmidt. Agora colocou pra baixo. Cerra o punho. Quarenta iguais. Ponto decisivo do game. É o quarto 40 iguais, é isso mesmo? Pela minha contagem aqui, se eu estiver correto, é o quarto 40 iguais aí. 2 40 iguais para o Daniel Mole e Alan Oliveira. 1 para Fabrício Neis e Daniel Schmidt. Vamos ver quem leva. Fabrício vai lá atrás buscar essa bola. Trouxe na curta. Schmidt coloca para fora. Schmidt coloca para fora essa bola. Um erro ali, que pode dizer, um erro não forçado. Uma bola ali... Vamos dizer assim, tá uma bola no controle dele, no domínio do Schmidt, ó. Colocou pra fora, ele tá puxando muito esse jogo aí na cruzada. Já, acho que é a terceira ou quarta bola que sai na lateral. Na lateral, né? Não dá nem ser no fundo. Tá esquecendo um pouco do Alan aqui. É, Evandro, destacar a simplicidade, né, tática do Daniel Mola, viu? Você conta nos dedos aí as bolas que o Daniel Mola errou pra lateral, né? Que é esse tipo de erro que o Schmidt tá cometendo. Então, assim... Óbvio, né? Ele sabe que tem... Ele se garante na parte física, né? O Mola, o jogo tá em cima dele. Mas ele coloca a bolinha ali de uma maneira que sempre evita o próximo ataque, né? E vai colocando, e vai colocando, e vai colocando. Então isso vai desgastando realmente a paciência do adversário. E nesse game aí ficou mais nítido, né? O Schmidt errou algumas bolas, né? E ficou estressado, isolou a bola... aqui pra gente, enfim, agora acabou errando essa bola importante aí no 40 iguais, né? Se eles conseguem sair na frente aí nesse primeiro game do segundo set, dá uma respirada melhor, né, já nesse início de segundo set. Exatamente. Acabou de aparecer pra vocês aí o centro geodésico do Brasil, rapaz, estamos no miolo, Marcos Ferreira, nem mais nem menos, apenas no centro do país. É Palmas, Tocantins, é o Beach Tennis. Fabrício no saque, deixa na rede, 0-15. Início de segundo set. É, o Neis acabou não sacando tão bem, né, no último game dele de serviço. Foi quebrado com 2 erros de saque, se eu não me engano. Vamos ver como ele vai sair agora nesse primeiro serviço aí do segundo set. Alan coloca na paralela. Essa bola saiu, né? Saiu um pouquinho. Saiu um pouquinho. O Alan veio na energia ali, mas a bola acabou saindo um pouco na paralela. Out bola. 15 iguais. É, Daniel Mole. Tá bem na partida, hein, Marcos? Tá bem. Daniel tá bem, hein? Cara, ele tá bem demais porque o jogo tá... Eles estão forçando demais aí, deve ser uma estratégia da dupla aí, de jogar a bola mais no Daniel Mola do que no Alan Oliveira, mas o Daniel tá dando conta do recado, ó. Que qualidade, cara, que qualidade. Chama tomou no aqueles lobinhos, né, no começo do jogo. Só também. E tomou agora também. Só o que a gente falou. Ele bate palma ali. É, mas eu acho que no começo do jogo ele tava fazendo a mesma coisa que ele fez agora, viu, Evandro? É dar esse bote. E o Daniel Mola gosta, né, dessa avançada. E por ele... ter uma boa explosão física, ele muitas vezes vai e consegue voltar, né? Mas a qualidade aqui do lobby, tanto do Neis quanto do Schmidt, é muito boa, né? E escondem muito bem o golpe, conseguem sempre estar pegando essa bola alta, então ele tinha diminuído, né? E esse bote, e agora nesse último ponto acabou fazendo de novo. Neis no serviço. Daniel coloca essa bola na paralela, Daniel acelera, Daniel Mola. Jogando uma simples aí com o Fabrício Neis. Jogando uma simples. Temos aí mais um 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. É o quinto 40 iguais, Daniel Mola. E é o segundo desse set, hein? Daniel Mola e Alan Oliveira venceram 3 40 iguais, Schmidt e Neis venceram 1. Play. Voltou, que ponto, senhoras e senhores, é o melhor do Beach Tennis aqui na quadra central. Daniel Mola deixa essa bola passar no golpe de vista. Ele faz uma pintura na quadra central.
Daniel Mola, você é ridículo nesse momento. Que é isso, Marcos Ferreira? Que é isso, meu comentarista de milhões? Você joga, garoto, você joga. Impressionante, Evandro Rufino, que fez o Daniel Mola, né? E ele não é de fazer firula, a gente sabe, não foi uma técnica no qual, né, às vezes os jogadores querem fazer, né, pra ter esse momento. Meu, que momento importante que ele conseguiu fazer essa bola espírita. Detalhe, um detalhinho importante para que vocês de casa se atentem. Era 40 iguais, Marcos Ferreira. Era 40 iguais e ele faz essa pintura. Mamma mia, Daniel Mola. Que é isso? Você tá louco? Eu vou parar, eu vou deixar o microfone aqui. Eu vou abandonar a cabine. Eu quero ver o replay aí de eu novo vou, depois. Eu vou abandonar a cabine. Eu vou abandonar, hein? Eu vou. Olha isso. Eu vou pro Jalapão, é agora. E a calma de ter deixado essa bola também, ó. Saiu pouco. Bora que bora, meus amigos, que o 26 não para. Passamos aí de uma hora de partida. Temos aí uma hora e dois minutos desse baita jogo aqui na quadra central. 15 iguais, 2-0 nesse segundo set para Daniel Mola e Alan Oliveira. Com o primeiro set, eles venceram por 7-5. Alan no saque. Salvou o Daniel. Schmidt acompanha. Essa bola não passa. O Alan chamou out ali. O Daniel achou que a bola estava boa. Ele está do outro lado da quadra, que também ficou meio complicado de saber se estava out ou não. Nunca saberemos, né, Evandro Rufino? Nunca saberemos. Nunca. Vini Chapa, que está na transmissão. Grande Chapa. Você também gosta de uma firula, né, Chapa? Você gosta de um... Chapstar. Ah, o Chapstar é diferenciado, né? Ele se é. Ele gosta de uma jogada elástica e sempre... Ele já fez várias dessas, né? Quando vai pegar a bolinha no meio ali, ele dá um toque com o pé ali, a bola passa por cima pra antes de sacar. Ele tem todo um... Eu acho que se aumenta a rede aí e vira um futebol, o Chapa tá um, né? Ah, o Chapa domina tudo. Tá voando, garoto. Abraço pra você, Chapa. Tamo junto. Obrigado pela audiência aí. 30 iguais. Colocou pra fora essa bola o Alan. 30-40. Respira fundo do Daniel Mola. Puxa energia, calor. Absurdo aqui em Palmas. 30-40. Essa bola, a pancada do Fabrício Neis, hein? Uma pancada ali no meio. Saiu um pouquinho, né, Vando? Essa bola saiu? Acho que saiu um pouquinho. Não? Agora. Ah, não. Foi boa. Foi bola boa. 2-1, então? 2-1 no placar. Intervalo comercial. E é Play BT. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Matos Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco.
Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos com o placar aí de 0-15. Daniel Schmidt no serviço. Apesar de todos os acontecimentos, Evandro, o jogo agora tá igual, né? Eles devolveram a quebra, quebrando o saque do Alan, então se o Schmidt consegue confirmar o serviço dele, o jogo fica 2-2. Mas já tá enfrentando uma certa dificuldade aí. Um 0-30, né? 0-30. 1-2. Daniel no saque. É, começaram a errar umas bolas agora, hein? Fez smash aí, acabou colocando pra fora. Na outra ele acertou, né? Aquele smash lá difícil que ele fez, mas agora colocou pra fora. É, dá pra perceber no semblante aí dos dois, Evandro, que eles ainda estão ressentidos do primeiro set, né? Eles tiveram 5-3, tava muito ali pra eles aquele primeiro set, acabaram tomando a virada de 7-5, e os dois estão um pouquinho sem paciência, percebe? Eles estão jogando bem, né? Perderam 2-40 iguais, conseguiram quebrar o Alan, então assim, só ter paciência que eles conseguem continuar com um bom jogo, né? Mas se for perdendo a paciência, aí vai ficando mais fácil pro Alan e pro Mola. Agora o saque fica na rede ali do Schmidt. Eu tive um técnico de tênis, Evandro Rufino, que ele era bem poeta, assim, né? Ele até escreveu um livro chamado A Doce Colheita. Até... um abraço aí pro Zé Rodrigues, livro bem bacana no ensinamento do tênis, e ele disse uma vez para mim que você jogar tênis, né, e eu levo isso pro beach tênis, é como se você tivesse com um giz e um apagador na mão. Cada ponto que você escreve, né, cada ponto que você faz é como se escrevesse uma frase. E aí logo em seguida com o apagador você tem que ir lá e apagar, né, principalmente na parte emocional, porque tanto o ponto positivo, né, como ponto negativo, ele pode te atrapalhar no decorrer do jogo, né? Então o Mola, ele fez aquela baita jogada, né? Aquela defesa nas costas. E assim, o jogo continua. Se ele ficar, né, muito feliz com aquela jogada e ficar só pensando nela, ele vai acabar não conseguindo jogar o melhor dele. Então o mesmo serve aí pro Schmidt e pro Neis, né? Tipo, tiveram ali, né, a construção toda do primeiro set, perderam. Então agora eles têm que apagar e conseguir... tá no melhor deles aqui nesse tanto segundo set. Tanto positivo quanto negativo, né? Exato. Pega a luzinha lá, vai escrevendo, vai apagando e vai seguindo. Vai, isso aí. Vai escrevendo e vai apagando. Vai escrevendo e vai apagando. Placar aí de 30. 15. Daniel Mola no saque. 30-15, 3-1. É, a bolinha no meio, empurrou ali. Vai ter uma indecisão ali do Daniel Mola e também do Alan Oliveira. 30 iguais. É, agora fez o X ali, o Schmidt. Essa bola acaba... sendo levantado ali ao meio, e o Schmidt vem, consegue acelerar bem com o smash. Bola no meio ali, ó. Daniel tava lá na paralela, não consegue fazer o bloqueio em rede. 30-40. Mais uma chance de devolver a quebra, né? É, boa bola do Fabrício. Boa bola do Fabrício Neis. Encaixou novamente um bom lobby ali. Serviço quebrado,
batemos no placar 3-2. Intervalo comercial, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos com o atleta Fabrício Neis no serviço, sacando em 3-2. Coloca pra fora essa bola do Daniel Schmidt, out bola. Desculpa, o Daniel Mola colocou pra fora, trabalhou o gancho, mais uma bola alta, ele salta e coloca pra fora. Atrasou um pouquinho o contato aí. Acabou essa bola passando alta da rede indo pra fora. Essa bola do Daninho não volta. Schmidt ali, um smash agora um pouco mais colocado. A bola acabou ficando na rede. Rodou bem o smash agora o Schmidt também, viu? Pareceu até aquele smash do Neis. Bastante rotação. Bate raquete ali. Alan Oliveira e Daniel Mola. 40-0. Podendo igualar o placar nesse momento em 3-3. Schmidt. É, levanta os braços, aleluia. É, sabe que tava difícil, né? Sabe que tava difícil de furar o paredão ali, Daniel Mola e Alan Oliveira. É, Wando, deu uma descontração agora o Schmidt, né? Ele que tava com o semblante ali sempre muito tenso. E agora empataram o jogo. É, tá tudo igual. Tudo combinado e nada resolvido nesse segundo set aqui na Arena Caterine, Kona, patrocinadora desse torneio. Abraço, Júnior. Excelente trabalho, excelente evento sendo realizado por aqui. Boa bola. Lobby Fabrício Neis. Lobby Fabrício. Dessa vez ele fez o lobby em cima do Alan, hein, Ivan? Foi bom lobby. Fica na rede. Voltou. Schmidt. Foi rápido na reação ali. Conseguiu ver essa bola voltar. Foi bem rápido. Deu bom pra ele. Foi bem rápido e a bola do Alan foi um pouco alta, né? Essa acelerada. E a defesa deu pouco tempo de reação aí pro Mola. Daniel no gancho. Lobby. Schmidt, defesa Daniel Mola. Out bola.
Outbola, outbola, outbola. Serviço quebrado, 4-3 e a Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, voltamos que voltamos aí. A Vital tá com uma super ativação. Coloca na tela aí, Cestarol. Olha aí, ó. O site da Vital tá com 40% off, meus amigos. Aproveita a oportunidade, hein? 40% off no site da Vital aí. Todos os produtos com super desconto aí. Para que vocês possam estar adquirindo aí no site da Vital Alimentos. Nosso parceiro aqui, nosso ponto de equilíbrio. Ó, tem de muitos produtos, hein? Que variedade. Que variedade é completa, completa, completa. Vital Alimentos aí. Aproveitem, aproveitem. Ontem a gente comeu uma bolachinha aqui, né, Vânia? Ah, Vital, é tem hoje, né? Também ou não? Tem, vai vir aqui que não isso, falta, hein? Produto Vital. Manda lá, vão ter lá pra casa. É bom, qualidade. Bom. Saudável, saudável, saudável. Vital Alimentos, nosso parceiro do Play BT. E aqui seguimos que seguimos com o segundo set. Com o segundo set aí a favor agora do Daniel Schmidt. Vencendo aí por 4-3. Contra Daniel Mola e Alan Oliveira. E na sequência aqui vamos ter a final masculina, desculpa, a final feminina profissional de beach tennis, que é o jogo entre Júlia Nogueira e Marcela Vita contra Greta Giusti e Vero Casadei. Final masculina definida. Vamos! 15-0. Defendeu ali o Fabrício. Toca ele pra cima do Alan. Abriu a paralela. É, abriu a paralela, né? Cruzou essa bola. O Alan tá ligado. O Alan tá ligado. Abriu. Aí. Recebeu essa bola exatamente lá que o Alan colocou. E o Daniel Schmidt não consegue fazer essa bola voltar, não. Exato, Evandro. Foi o que a gente falou ontem, né? Quando a gente cruza essa bola, é sempre pra levar vantagem. E aí nem sempre a gente consegue, né? Óbvio que a intenção do Neis foi surpreender ali o Alan, mas o Alan conseguiu antecipar e aí quem levou vantagem foi ele, já que não teve tempo do Schmidt ali se reposicionar pra tá fechando a paralela. Alan agressivo, Alan agressivo, Alan agressivo, tomando iniciativa. Primeiro ele fez o approach ali, ó. Aí finaliza a terceira bola. Quinze e trinta. Devolução para fora. 15-40. Chance de confirmação. Podendo fazer o 5-3 nesse momento, hein? Não, desculpa. 30 iguais. Schmidt no lobby, Daniel vem no gancho, Daniel novamente, deixa andar essa bola, fala Daniel Mola, out, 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 deixa andar, agora aí 30-40, chance da quebra, neste momento, um jogo longo, hein? 1 hora e 30 minutos quase já de partida, 1 hora e 20, né, sendo mais exato para vocês,
É muito importante essa quebra pro Mola e pro Alan, né? Já que eles estão com uma quebra atrás. Vamos ver se eles conseguem aí quebrar o serviço do Schmidt. Tem chance, duas oportunidades de quebra. Vamos ver se aproveitam. Daniel solta o braço ali agora, defesa do Schmidt. É, outbola, hein? Outbola. Serviço quebrado. Tudo igual por aqui. 4-4, jogo longo. Aqui na quadra central, Arena Caterine, ITFBT 200. São 15 mil dólares em jogo. Agora o pessoal dá uma cadenciada ali, vai tomar uma água que tá... Tá pesada a partida. Calorão. É, tá bem quente, né, Evandro? Acho que é um dos dias mais quentes aqui hoje. Deve estar uma temperatura aí acima dos 40 graus, né, em quadra. Vai ser sessão térmica, então. Imagina pra onde que vai isso aí. Daniel no saque. Fica na rede, 0-15. Alan coloca pra fora, 0-30. Daniel fala, pena Alan. Puxando energia. Com seu parceiro. Fabrício tenta surpreender agora no lobby. Coloca pra fora. Trabalhando no saque, desculpa, o Daniel Mola trabalhando no saque um pouco mais colocado, né? Sem muita força, vindo pro volume. Ó, só colocou essa bola. Não consegue a devolução ali o Daniel Schmidt. Exato, Evandro. Parece até que ele tirou ainda mais, né, o peso do saque dele. Ele que não tem um saque potente, né? Mas faz com que o seu saque sempre seja uma arma para facilitar essa primeira bola, né? Então é um saque inteligente, percebe que ele saca e a maioria das vezes ele tá fazendo essa primeira bola alta, né? Igual ele fez agora, ó. Ele bateu ali praticamente dentro da linha dos três. Já encurtando o tempo de reação ali dos adversários e se mantendo no ataque. Temos aí 40-30 a chance da confirmação. 4-4. É, e tá feita a confirmação. Entraram no volume. Entram no volume, se dão bem demais. Novamente na hora H, passam à frente do placar. Tem a vantagem agora aí de 4, não, de 5-4, né? 5-4. Intervalo comercial aqui é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Prepare-se para o Play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores.
Bora que bora, voltamos que voltamos, meus amigos. No serviço agora, o atleta Fabrício Ney sacando em 4-5. O pessoal perguntando a final masculina depois da feminina. Terminando esse jogo, começa a final feminina, depois na sequência a final masculina. Tudo na sequência. Começou fazendo um erro relativamente bobo aqui, né, o Neis. Momento importante aí pra ele, já que se eles perderem esse serviço, acaba o jogo. 0-30. E ele joga, o Daniel Mora e o Alan Oliveira jogaram atrás do placar o tempo inteiro, né? Detalhe, né? Exato. Tanto no primeiro set quanto no segundo set. E nesse momento eles têm 4-4-4. O famoso match point, senhoras e senhores. Daniel Mora e Alan Oliveira têm 4 no match point a favor. Colocou pra fora e acabou. Acabou! Vitória de Alan Oliveira e Daniel Mola, superam Fabrício Neis e Daniel Schmidt, estão com a vaga garantida na grande final do ITF-BT 200, meus amigos. Sai na vibração. E volto a falar pra vocês, jogaram a partida toda atrás do placar e na hora certa deram o bote e vencem a partida, meu amigo Marcos Ferreira. Exato, Evandro Rufino. Eles mantiveram muito firmes aí o jogo todo, né? Muito volume de jogo, característica dos dois, né? O Alan e o Mola colocando cada bolinha ali milimetricamente, evitando o ataque do adversário. Eles que, na minha opinião, não têm um poder de ataque maior, né, do que o Schmidt e o Neis, né? Tanto na questão de saque, como na questão de smash também, rotação nas bolas, enfim. Mas souberam utilizar muito bem as armas fortes deles, né? Que é o volume de jogo, ali a parte física e mental também, né? De você ter calma, paciência, controlar o emocional, né? Eles que tiveram 5-3 abaixo no primeiro set, com o saque do Mola, né? Depois o Neis foi sacar 5-4 para fechar o primeiro set, eles conseguiram a quebra. Quer dizer, fizeram 4 games seguidos ali para fechar o primeiro set. No segundo set eles saíram à frente 2-0, mas logo o Schmidt e o Neis tiveram aquela quebra à frente ali, né, no 4-3. E nesse finalzinho do set aí eles também viraram, garantindo a vitória e mostrando ali muito controle emocional, né, e muito entendimento do jogo, tanto no volume, né, como na parte tática. Então os atletas já estão com você aí, Evandro Rufino, é com você. Amantes, amigos do Beach Tennis, estamos aqui com Alan Oliveira e Daniel Mola, a dupla finalista do ITF-BT 200 aqui de Palmas. Um baita de um jogo aqui, que jogão, hein? Que qualidade vocês tiveram aí. Jogaram o tempo inteiro atrás do placar. O tempo inteiro atrás do placar, primeiro set, segundo set. E na hora H, vamos dizer assim, vocês deram o bote certo e conseguiram avançar na hora certa. E assim, conseguiram fechar o primeiro set e também fechar o segundo set. Queria que vocês falassem um pouquinho também, começar com o Alan aqui, um pouco da dificuldade que vocês tiveram ontem também no jogo. Um jogo muito duro pra vocês ontem à noite. Conseguiram a vitória e depois vieram pra cá hoje também. Um jogo duro. E esse detalhe, você jogar ele atrás do placar, que me chamou bastante a atenção, de ter esse mental e continuar focado sempre com aquela esperança que sempre vamos, no momento certo a gente vai conseguir, e conseguiram. Parabéns aí com essa vaga na grande final aí. É isso, glória a Deus, foi top. Acho que foram desafios desde a primeira rodada, né? E o Dani fazia tempo que a gente não jogava junto. Isso conta bastante, as duplas estão bem entrosadas. Hoje em dia sabemos que não há favoritos, apenas no papel isso acontece, né? Mas como você falou, Evandrão, realmente o diferencial hoje foi manter o foco, principalmente atrás do jogo, mas mesmo assim, conversando com o Dani conversando comigo sobre a disciplina tática, a gente lá, um lembrava o outro, às vezes um saía taticamente do jogo, o outro saía, o outro lembrava, então isso foi muito importante, né? Meio que esse jogo é em dupla mesmo, que um puxa o outro. Ontem, o mérito eu puxo o total, a maioria dos jogos pro Dani ali, porque tô passando por algumas adaptações, tô muito feliz com o meu resultado, não tá sendo fácil, mas acho que é a partir da diversidade que a gente começa a crescer, né? Então, parabenizar as duplas de ontem também, que jogaram contra nós, e Dani, obrigado por mais essa, tamo junto, obrigado a todos que estão torcendo por nós, mandando mensagem, glória a Deus, a Arena, CT Lucas Souza, mãe, toda a equipe aí, é nóis. Boa, falou bem, Alan Oliveira. Daniel, também falar um pouquinho desse jogo de hoje, essa questão da estratégia do Fabrício Neis com o,
com o Daniel Schmidt, que estavam lobando você demais. O bastante. Tempo inteiro, lobby pra cima do Daniel. No começo da partida, você tava levando os lobbies. Muito. Depois você começou a entrar, entrou melhor ali, depois entendeu isso daí. No final, agora, no segundo set, também levou mais um ou dois lobbies. Mas essa estratégia, você que é muito rápido, e mesmo assim, você tava levando o lobby. E depois falar que você deu aquela charlada aqui na quadra central. Instagramável aí, essa bola que você fez. Depois aí, com um golpe difícil de vista, deixou a bola passar e venceu o ponto. Esses dois detalhes aí, essa vaga na grande final aí, parabéns pelo jogo. É, primeiramente, boa tarde aí, pessoal de casa, agradecer a torcida, parabenizar os meninos aí, o Dani e o Neis. O Neis entrou agora no beach, jogava tênis, tá jogando um beach tênis raiz, clássico, então, pô, não tem o que falar, parabenizar mesmo os meninos. É, a bolinha tava chata, bolinha de canhoto, lobinho de canhoto, eu lembrei só do Léo do meu lado, falando assim, nossa, essa bola sofre, ainda bem que quando eu jogava do lado dele não era comigo. Mas é isso aí, jogar com canhoto é isso aí, tem que se adaptar. É, eu e o Alan conseguimos sair no momento certo ali para focar no pontinho. Como ele falou, a tática é muito importante, então estava saindo um pouco da tática e acabando dando um passo antes na frente e tomando o lobby. É, mas é isso aí, eu acho que é mérito deles também. Pô, eu tava acertando o lobinho bem na quina, eu falei, nossa, não é possível que eu não vou chegar nessa bola. E, cara, o jogo foi isso, o jogo foi garra, suor, energia. E, cara, só agradecer o Alan aí por sempre lutar até o final. Acho que todos os momentos, eu acho, dos todos os jogos que a gente veio jogando, a gente estava atrás. Então a gente conseguiu fazer um bom jogos e recuperar bem. E falar da bola foi meio que iluminado, eu acho. Tô menino do Deus do lado, aí é iluminado. Mas é isso aí, ó. Deus falou, vai fora, deixa eu passar que aconteceu. E é isso aí, mandar um abração aí pro pessoal de casa, o pessoal do PDT aí que tá sempre transmitindo. Beijão pra minha namorada, pro meu tio, minha tia, o Lucas, a Ju, é isso aí, tamo junto. É isso aí, com essa bola iluminada, vamos lá, assinar a câmera do PVT, com a vaga na grande final, parabéns, Alan Oliveira e Daniel Mola, jogaram demais, um jogo que é a estratégia, meus amigos, estratégia, beach tennis é a estratégia, e foi importante o Daniel Mola não se irritar, né, com os lobbies que ele tava levando ali, continuou focado e conseguiu aí vencer a partida, garantir a vaga na grande final e... vai descansar um pouquinho, que daqui a pouco tem mais jogo pela frente aí, tem mais uma partida, a outra semi tá rolando ainda, a gente não sabe qual que é o placar, mas aqui as meninas já estão chegando aqui para fazer a grande final, já tá aqui a Greta Just e a Vero Casadeira, daqui a pouco tá chegando aí Marcela Vita e também Júlia Nogueira. Foca comigo aqui, meu amigo Jailson Dias, vem em mim na câmera aqui, que agora tem que dar um recado importante aí, tá focado em mim? Tá com foco? Tá lá? Olha lá, tá lá no telão. Hoje é um dia muito especial, hoje é aniversário do meu irmão, Emerson Rufino. Emerson, hein? Cinquentão, meu irmão, 50 anos de idade. Aí o menino, ó, cinquentão, encheu a mão. 50 anos, parabéns pra você, tudo de bom. Que Deus continue te abençoando grandemente aí, você, sua família. Você mora no meu coração, tamo junto, Emerson Rufino. Semana que vem estaremos juntos lá em Uberlândia, então, ó. Um beijo no seu coração, Devano Rufino, meu irmão. Tamo junto. Parabéns. Tudo de bom. E é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Só vamos que vamos. Parabéns, Emerson Rufino. A transmissão do ITF BT 200 de Palmas, no Tocantins, no Play BT, é um oferecimento de... Mormai. Heroes. Zeik. Kona. Zandi. Nox. Benu Sports, Let's Play, Rupi, CT Lucas Souza, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, Triple Wonder, Vital Alimentos, Engenharia do Corpo, Planeta Beat Sports, Maniacs, TOS, TOF, Ocean Air e o Play BT tem uma...